Divulgue suas ofertas, promoções e anúncios de parceiros nos intervalos das músicas e aumente seus resultados em seu supermercado. Com Minha Rádio na Loja, nós disponibilizamos um link exclusivo para você utilizar em seu som ambiente, com milhares de playlists musicais criadas por nossa equipe. E o melhor, gravamos todos os dias as ofertas de seu supermercado para sair em sua rádio personalizada. Contratação rápida e sem fidelidade. Clique aqui embaixo desse vídeo e fale agora mesmo comigo pelo WhatsApp. Teste grátis nossa ferramenta.